Du skrattade allt skämtsamt, men ändå sa du ja till slut. Du sa en middag men sen inget mer, så får jag bli till din kavaljer. Men du ska vara hemma innan solen går ner, säger du och ler. Jag bokade bord för två på en liten restaurang med rutiga dukar och ljus och gammalt slitet möblemang. Vi skulle träffas där klockan sju, men den är nästan åtta nu. Jag sitter här och väntar ännu, men vad är du? Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, några dagar med en liten enkel rad. Du sa förlåt att du sårat mig och ville träffas nästa dag. Vi skulle ses igen klockan fem, men jag hade någonting på känn. Så med tårar i ögonen gick jag ensam hem. Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Bom ter você com a gente em mais esse vídeo, esse projeto que a gente está fazendo aqui com essa madeira muito rara, que é a braúna. Essa é uma madeira que dá um acabamento incrível e existe aqui na região duas espécies. No caso dessa aqui, a gente nota a diferença. Aqui é a braúna amarela e essa daqui é a braúna legítima. É a braúna escura. Então, para quem tinha dúvida, né, perguntou no vídeo passado, eu vou até deixar o link na descrição da primeira parte aqui da nossa mesa. Essa é uma mesa bem exclusiva, né? Ainda não vi uma mesa feita de braúna. Então, tá aí, né? Para quem tinha dúvida, essa daqui é a legítima. Ela é bem escura mesmo, é uma cor café. E essa daqui é mais clara um pouco assim, por isso que chama braúna amarela. Então agora na próxima etapa nós vamos fazer aqui um lixamento de desbaste para a gente vir com o acabamento. Vamos trabalhar os pés, a gente está com uma ideia de fazer uma outra parte aqui de fechamento que você vai acompanhar com a gente. Então vamos lá, continuando. Então para quem tinha dúvida, né, perguntou no vídeo passado, eu vou até deixar o link na descrição da primeira parte aqui da nossa mesa. Essa é uma mesa bem exclusiva, né? Ainda não vi uma mesa feita de braúna. Então tá aí, né? Para quem tinha dúvida, essa daqui é a legítima. Ela é bem escura mesmo, é uma cor café, e essa daqui é mais clara um pouco assim, por isso que chama braúna amarela. Então agora na próxima etapa nós vamos fazer aqui um lixamento de desbaste para a gente vir com o acabamento. Vamos trabalhar os pés, a gente está com uma ideia de fazer
uma outra parte aqui de fechamento que você vai acompanhar com a gente. Então vamos lá, continuando.
Realmente o resultado superou as expectativas. Combinou bastante a cor escura da Braúna com esse MDF vermelho, né, esse laminado que a gente usou aqui. E para o acabamento nós usamos aqui a cera de abelha. Essa daqui é uma cera cristal. Então é uma cera que a gente pode usar ela para madeira que vai ter contato com o alimento. Essa é da Wood Wood, né? Tem link na descrição lá para o site Escuta o Véio. Então, como a gente usou a madeira Braúna, não precisa a gente vernizar, né? Porque a Braúna em si ela já tem um brilho natural. Então a gente consegue um resultado muito bom usando somente uma cera. As dimensões aqui tá com 66 a largura. Eu fiz para o tamanho ali do meu escritório. Aqui tá com 1,08 centímetro. A altura a gente deixou com 76 de altura. Esse tá entre os projetos mais bonitos que eu já fiz, na minha opinião, porque a gente usou também uma madeira muito rara, né, como a Braúna. Ficou um projeto parecendo um móvel antigo e ao mesmo tempo bem acabado. A gente caprichou bastante aqui no lixamento. Aqui a gente colocou essa moldura, né, ficou com 5,5 cm, mas o tampo aqui ficou com 3 cm de espessura, então valorizou, ficou mais bonito, né? Então muito obrigado por ter acompanhado mais esse vídeo. Mais uma vez foi bom ter você com a gente. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Agora leva ela para o escritório. É um acabamento incrível, né? A Braúna, para acabamento é sem comparação. Só tem o jacarandá que consegue um acabamento como a Braúna. Os veios da Braúna, ela é bem fechado, por isso ela consegue esse acabamento, né, incomparável. Varför leker du med känslorna som jag har för dig?